Fica azul mesmo. Não é? Isso é verde. Que bizarro. Sempre tem um mosquito. Eu vou fazer o quê? Fala, fala, galerinha! E aí, pessoal? Eu sou o Norberto. Carol. E esse é mais um Elefante Literário, com a tag Perfil Literário. Tão sabendo, galera. É, não? É. A gente tá bronzeado, né? Eu passei de ano na praia. Sou tropical agora. A gente foi tagueado pra fazer esta tag por Paulo Hatz, do Livraria em Casa. Este nosso amigo maravilhoso, aquele, né? Babando. É, inclusive, beijocas aí. Essa pessoa é show de bola, viu? Ô, pessoa massa. Ei, beijo, Paulo. É nóis. Vamos logo, já que interessa, não é mesmo? Sim. Primeira pergunta é, qual o seu estilo de livro favorito? Não sei qual é o meu estilo de livro favorito. Vocês estão perguntando é o quê? É uma pisciana e uma geminiana. É isso mesmo que tá acontecendo aqui. Esse vídeo, na verdade, é 15 minutos só a gente decidindo sobre qual é o nosso estilo favorito. Que não existe. Eu acho que não, não sei. Eu gosto muito de tipo suspense, uns thriller, assim, mistério. É porque eu tenho mais na minha estante, eu acho. Então... Depende do humor, depende... Nossa, a narrativa... Pra mim, a narrativa conta mais que o gênero. Tipo, sério. Muito, muito, muito. Mas, atualmente, estou gostando, que eu, inclusive, já falei em vídeos passados, livros sérios, reflexivos, com assuntos palpáveis. Polêmica, né? No caso, polêmica. Cara tipo da polêmica. Isso. Eu tô gostando muito desse tipo de livro, que me faz refletir, né? Que tem uma coisa... Que são coisas reais e assuntos palpáveis, assuntos que... Você consiga extrair alguma coisa, que né? Você consiga se ver naquela situação também, ou que alguém... Não que ela tenha acontecido na realidade, mas que ela seja palpável. Valeu, Alessandra. A segunda pergunta é, qual é a sua saga ou trilogia favorita? Completas eu li... Que eu me lembro duas, Jogos Vorazes e Métrica. Jogos Vorazes. Eu vou dizer, A Maldição do Tigre foi a saga que eu li completa e que eu achei muito legal. Talvez eu não tenha gostado em muitos momentos, mas no final das contas, quando chegou no último livro, eu achei legal. E percebi que eu gostei. Vamos pra frente. Pergunta número 3. Qual foi o livro que você mais demorou pra ler? O livro que eu mais demorei pra ler, eu acho, foi O Nome do Vento, de Patrick Rothfuss. Eu demorei uns 2 meses, eu acho, pra esse livro. É, não foi rápido. Não foi que teve Vingança em Paris, que eu demorei tipo anos pra ler. Eu já citei num vídeo logo no começo do canal. Então eu vou dizer que isso aqui é mais recente. E é muito bom, mas eu demorei bastante porque eu tava fazendo muitas coisas, enfim. Eu acho que eu também já comentei aqui, mas o livro que eu mais demorei pra ler foi A Menina que Roubava Livros. Eu demorei... Nossa. 9 anos. Uns 4 anos, pelo menos. Não... É o seguinte, calma. Eu li mais ou menos até a metade. Não deu, não tava na vibe, não deu. Era emprestado, então, ó, ficou de 2009 até 2013 na minha casa. Até chegou um dia que eu fiz, não, gente. Não dá. Eu tenho que devolver esse livro, mas antes vou dar uma segunda chance. E aí eu li o livro, tipo, em um dia, 2 dias. Se considerar que a leitura foi nesses 4 anos, foi o livro que eu mais demorei. Dá certo. Deu certo no final, né? É, a expressão que a gente mais diz é vai dar certo, deu certo e... E porque sempre dá, certo, bom, sempre dá. Não paga se estressar, assim, né? Pra quê? Okay. Quarta pergunta. Livro que está lendo atualmente? Atualmente, hoje é dia 6 de dezembro. Esse vídeo só vai ao dia 18, mas enfim, a gente não vai estar lendo esse livro. Estou lendo Pequena Abelha. Ainda tô no iniciozinho. E de passagem, já estou gostando bastante. Eu estou lendo atualmente, depois de vários pedidos. Eita. Trono de Vidro, de Sarah J. Maas. Li 15 páginas, ficou no capítulo 2. Tô lendo, tamo aí. Tô lendo agora, né? Quando o vídeo sair, eu espero estar lendo outro livro, vamos lá. Pergunta número 5. Quantos livros tem na sua estante? Na minha estante, fiz uma conta. Não fui tão esperto como Caroline. Solta. Fiquei olhando por aqui, vi que tem mais ou menos aqui uns 100, quase 150 livros. Não sei quantos eu tenho no total, espalhados pelo mundo. Tem que ver no Scooby. Então, eu fiz isso. Vi no Scooby. Tem, atualmente, no dia de hoje, não é? 233, mais os 5 que estão em São Paulo ainda, até o próximo ano. O quê? Mas é isso aí. Não quer dizer que eu li todos ou que eu li metade, mas estamos aí, estamos na luta. Pelo menos eu li 3 livros, na verdade. Você li mais? A sexta pergunta é, qual é o livro mais antigo da sua estante? O meu é
Vidas Secas, nessa edição que era do meu avô. Já li esse livro em uma outra edição, na época que eu tava estudando pro vestibular. Mas essa é a edição mais antiga que eu tenho, que ela é de 75. Eu fui procurar, né, cascaviar, e achei entre os livros mais antigos, não sei dizer qual a data de cada um, mas O Retrato de Dorian Gray, não faço ideia de como esse livro foi parar aqui, mas sei que é muito antigo, porque tava entre os livros antigos e empoeirados, mas agora tá na minha estante e é o livro... Pergunta número 7, qual livro que pretende comprar? Aquela pergunta, né? Muito. De desejado, eu não sei quantos livros eu tenho desejados no escudo marcado, mas eu sei que tenho mais de 160 na minha lista da Amazon. Só que, apesar disso, eu não quero comprar nenhum livro atualmente, assim, não desejo comprar nenhum livro especificamente. É o seguinte, eu já tô naquela vibe, final de ano, né, refletindo do ano que passou, pensando o que vai fazer do próximo, tentando desviar a vida da pessoa. E aí, eu quero muito comprar Uma Pergunta por Dia, que foi um livro que, agora no meio do ano, eu tava viajando, procurei, não encontrei de jeito nenhum. Encontrei outros, mas não encontrei o que eu queria. E aí ele foi traduzido agora pela Intrínseca, então eu tô pensando bastante em comprá-lo pra começar a preencher em 2016. Outro livro que eu vou ter, porque o nome não disse, eu vou falar dois. Pensar, né? Equilibrado, deixar tudo equilibrado. É, foi Aug e Eu, que é uma junção aí das histórias de Extraordinário. E pelo que eu vi, a edição também tá lindíssima e é um livro que eu quero bastante. A oitava pergunta é: qual livro que te fez mudar o sentido de ver o mundo? É uma responsabilidade muito grande pro livro. É, né? Você joga tudo ali. É, mas o livro que eu pensei foi É 5 Pessoas Que Você Encontra no Céu, que eu li há uns 5 anos e eu lembro que na época me tocou bastante e a mensagem do livro é muito bonita. Não lembro, assim, detalhes da história, mas eu lembro que o sentimento, assim, sabe, que ficou... O negócio do sentimento foi muito bom na época. Essa é forte, é. O livro que eu escolhi pra essa pergunta é Eu Sou o Mensageiro, de Marcos Zuzek, porque fala sobre aquela questão de ajudar as pessoas, fazer o bem sem olhar a quem. É um livro que passa uma mensagem muito legal de doação ao próximo e que muitas pessoas deveriam ler. Pega, puxando a orelha. A última pergunta, um livro que você proibiria a leitura? Gente. Não, ou... Gente. Pula, gente. É ser do mal. Sério. Tem que ler, gente. Tem que ler. Tem que ler. Lê tudo, lê tudo. Pula. Lê. Só lê, gente. É, sério. Cada um sabe do seu. Cada um sabe de si, cara. Qual livro você levaria para uma ilha deserta? Eu escolhi Extraordinário. Eu já cansei de falar. Mentira, não cansei não, né? Mas eu já falei várias vezes aqui sobre ele. E é um livro com mensagem muito bonita, que eu acho que todo mundo deveria ler. Eu acho que se o mundo tivesse pessoas refletindo desse mesmo pensamento, eu acho que o mundo seria melhor, sinceramente falando. Você vira tipo autoajuda, né? A gente tá falando sobre livros assim que vão mudar as pessoas. Exatamente. E mas é isso aí. Mas é, pra mim é Extraordinário. Ou então eu roubaria Hiperbolina Ralph de Narbe, porque é muito engraçado. Seria uma outra dinâmica na outra ilha. Vibe, né? Uma vibe diferente na ilha. Achava que era os mais, eu bati, vai ganhar os mais. Ninguém pensou nos mais. Eu vou roubar nessa pergunta e vou levar a trilogia O Século, que eu tenho o primeiro livro, na verdade, Queda dos Gigantes, que tem umas 1000 páginas ou mais, o segundo tem mais, o terceiro tem mais páginas ainda, eu acho que tem... Dá pra passar o tempo, né? Na ilha... Você vê que as intenções aqui foram muito diferentes, é a coisa de passar o tempo. Então é isso aí, pessoal, essa foi a tag Perfil Literário. Valeu, Paulo, mais uma vez, por ter marcado a gente. Valeu, você... tá feito. E aí vocês puderam conhecer. Se você gostou do nosso vídeo, não esqueça de dar o quê? Um joinha aqui embaixo. Seguir a gente nas redes sociais e se inscrever no canal se é a primeira vez que tá vendo os nossos vídeos. Ou se não é a primeira vez, mas você ainda não se inscreveu. Se inscreva. Vamos conversar aí, vamos ser amigos. Vamos ver, todo mundo junto. Vamos dar as mãos. Valeu. Valeu.